Eustáquio. Hoje, de modo especial, agradeço a Deus por você estar completando mais um ano de vida. São 75 anos bem vividos. Nunca pare de lutar pelos seus sonhos. Feliz aniversário, Eustáquio. Que Deus lhe conceda saúde, paz, harmonia, sucesso e uma vida longa, cheia de felicidade, amor. Parabéns. Muitas felicidades. Eustáquio, todos nós, da família Godoy Quintão, te amamos muito. E hoje, mais uma vez, agradecemos a Deus pela sua vida. E continuemos com o seu refrão. Viva a vida! Viva! Viva Eustáquio! Viva!